fora da sala! O semestre passa voando, né? Que tal fazer uma experiência valer a pena de verdade? Isso só depende de você. Mas é claro que o UniSantana oferece todo o apoio além da sala de aula. E essa é a hora de tirar as suas ideias do papel. Estão abertas as inscrições para o programa de extensão e também para a iniciação científica. Existe um projeto na sua área de estudo que com certeza vai te interessar. Para mim foi extremamente importante, porque eu pude ver na prática tudo aquilo que eu apresento, tudo aquilo que eu aprendo em sala de aula. Né? Eu aprendi, quebrei coisas que eu pensava sobre mim, que eu vi que não necessariamente eram minhas. Então esse artigo ele engloba muita coisa, tanto o pessoal, quanto o acadêmico, o profissional, então é tudo. E esse ano, com certeza, eu vou querer participar de novo e expandir mais ainda esse projeto. Além de uma grande oportunidade de crescimento acadêmico e profissional, você ainda tem a chance de receber uma bolsa de estudos. As inscrições vão até o dia 15 de março. Para mais informações, acesse unisantana.br. Inscreva-se e descubra uma nova forma de viver o conhecimento. É o UniSantana mais perto de você.